comunidade de Barbacena que esteja seu padroeiro. Prorrogada a vacinação contra a aftosa. Segundo o Instituto Mineiro de Agropecuária, o IMA, a vacinação de bovinos e bubalinos contra a febre aftosa foi prorrogada até 15 de junho. Minas Gerais deve vacinar, independente da idade, mais de 23 milhões de animais. A vacinação é obrigatória e o único meio de se prevenir contra a doença. Sugestões, reclamações e tirar dúvidas com relação à limpeza urbana de Barbacena podem ser através da Central de Atendimento ao Cliente, implantada pela Prefeitura Municipal de Barbacena. A central funciona de segunda a sexta-feira, de 8 às 18 horas, pelo telefone 33 39 20 37. A população de Barbacena tem até 15 de junho para vacinar contra a gripe. A imunização acontece nas unidades básicas de saúde. Além das crianças de 6 meses a menores de 5 anos, integram o grupo pessoas com 60 anos ou mais, trabalhadores de saúde, povos indígenas, gestantes, puérperas até 45 dias após o parto, professores e os funcionários do sistema prisional. Segundo o balanço da Secretaria Municipal de Saúde, até o final do mês de maio foram vacinadas mais de 29 mil pessoas, correspondendo a quase 90% de cobertura vacinal. Veja no próximo bloco. Arquidiocese conclui processo de beatificação de Dom Luciano. Comunidade de Santo Antônio celebra seu padroeiro. A vida passa, mas as lembranças são eternas. Um lugar para você se conectar com as melhores memórias já vividas, daquela pessoa especial que já não está entre nós. Invista em tranquilidade. Na compra de qualquer jazigo, nossa empresa ampara sua família com um seguro de vida por um ano. Parque Repouso da Saudade. O Tribunal Eclesiástico de Mariana encerrou no dia 21 de maio a fase diocesana do processo de beatificação do servo de Deus, Dom Luciano Mendes de Almeida. O processo tem mais de 6 mil páginas, incluindo os anexos. Os originais ficarão arquivados e lacrados na Arquidiocese de Mariana e duas cópias serão encaminhadas à Santa Sé, em Roma. Dia 15 de junho, será a missa em ação de graças no Santuário de Nossa Senhora do Carmo, em Mariana. Em seguida, sessão pública com as formalidades canônicas de encerramento da fase diocesana do processo de beatificação. Desde o dia 1º de junho, a paróquia de Santo Antônio, em Barbacena, está em festa, pois celebra seu padroeiro. Todos os dias, missas e trezenas, às 15 e às 19 horas, com a participação de todos os movimentos e pastorais da paróquia. Na próxima quarta-feira, dia 13, dedicado a Santo Antônio, missa às 8 e às 15 horas. A procissão pelas ruas do bairro está marcada para as 18 horas. Padre José Eudes, da paróquia de Santo Antônio, fala desta grande devoção a este santo tão popular. A festa de Santo Antônio, chamada Trezena de Santo Antônio, que são 13 dias, lógico, né? Então, mais uma vez, temos assim essa grata oportunidade de celebrar aqui a paróquia de Santo Antônio, esse santo, um dos mais populares do mundo. E desde 1175, quando ele nasceu, até hoje, atraindo multidões. E temos aqui a graça de estarmos aqui agora celebrando essa trezena. E sobretudo também, esse ano, nós não temos barraca. Vale observar aí, que a praça é muito grande, mas eu tenho repetido, porque a festa é sobretudo a parte espiritual e a festa da igreja não tem nenhuma finalidade de arrecadar dinheiro. Desde o primeiro dia, como a igreja era pequena para tanta gente, então preparamos ginásio poliesportivo, que também é da paróquia, e foi uma coisa maravilhosa. A procissão das crianças saíram aqui lá pela frente,
E o ginásio ficou pequeno também. Tanta gente. Então, assim como há vários séculos, Santo Antônio, não só em Padua, no mundo inteiro, vem atraindo milhares de fiéis. Por isso ele é chamado doutor da igreja e defensor da justiça. Tem vários títulos. E um deles, santo das multidões. A paróquia mantém a tradição de, no último dia da festa, realizar a bênção e a distribuição dos pães de Santo Antônio. Uma ação que remete a um fato curioso de Antônio, que comovia-se tanto com a pobreza que, certa vez, distribuiu aos pobres todo o pão do convento em que vivia. A seguir, a Associação Pano de Fundo fará apresentação em Barbacena. Bituca retoma com a Escola de Música. Você sabia que Barbacena tem um canal de TV local? E que além do programa Coração Sagrado, tem a transmissão ao vivo das sessões da Câmara Municipal, missas e cultos, esporte regional, notícias e muito mais? Canal 1 da IPTV na NET Rosas, Estação Minas. A Associação Pano de Fundo estará em Barbacena nos dias 14 e 15 com o projeto de Olho no Duto, nos distritos de Correia de Almeida e Pinheiro Grosso, utilizando da arte de palhaço e do circo com uma apresentação leve e divertida. Os artistas realizam uma integração lúdica promovendo acesso à cultura. Em Correia de Almeida, dia 14, o cortejo sairá da Praça da Igreja até a Escola Municipal Higino José Ferreira, onde acontecerá o espetáculo e a roda de conversa. No distrito de Pinheiro Grosso, será no dia 15, saindo o cortejo da Rua do Comércio, com destino à Escola Municipal Camilo Gomes, com apresentação de um espetáculo e roda de conversa. O projeto de Olho no Duto é desenvolvido numa parceria entre a Transpetro e o Instituto Cultural Escola Livre de Palhaço, SLIPA. A Universidade de Música Popular, a Bituca, está com inscrição aberta para 160 vagas de aulas de músicas. Os interessados têm somente até o dia 9 de julho. O formulário e as orientações para o envio pelo correio estão no site da escola bituca.org.br. Quem optar por se inscrever presencialmente, além da sede do ponto de partida, pode se dirigir à própria escola, à Rua Luiz Delbem, 428, Estação Ponto de Partida, Antiga Sericícola, em Barbacena. Confere a seguir. Começa o cadastramento escolar. Sabe como você vai poder participar do nosso bate-papo sobre questões jurídicas aqui no Resenha. O Grupo Diamond convida você de Barbacena e região para conhecer sua nova loja na 15 de novembro. Com 30 anos de atuação no mercado óptico, a Ótica Diamond reúne 40 marcas exclusivas, 300 modelos de armações para grau e 400 modelos de óculos solares masculinos e femininos. Tem também uma grande linha infanto-juvenil. A Ótica Diamond é tradição, qualidade, confiança e garantia absoluta de autenticidade em seus óculos e lentes de última geração. O melhor do mundo óptico espera por você na Ótica Diamond. Luxo, exclusividade e preço justo. É Desafio Diamond. Temos o melhor preço do Brasil. Ótica Diamond. Veja o mundo com outros olhos. 15 de novembro, 123, Centro de Barbacena. Telefone 32-3400-4900. O cadastramento escolar para crianças e jovens que desejam ingressar no ensino fundamental da rede pública de ensino das redes estadual e municipal em 2019 inicia nesta segunda-feira, dia 11, e estenderá até o dia 22 deste mês. O cadastro é fundamental para o aluno garantir uma vaga em uma escola próxima de sua residência. Deve ser realizado pela internet, no site da Secretaria de Estado de Educação, www.educacao.mg.gov.br. A inscrição do candidato deverá ser realizada pelo pai, a mãe ou responsável que seja maior de 18 anos. A partir da próxima sexta,
nosso programa terá um bloco para um bate-papo sobre questões jurídicas de interesse geral. E você pode enviar perguntas sobre o tema que vai ser discutido através do e-mail jornalismo@estacaominas.com.br ou na hashtag jornalismoestaçãominas. E você pode estar enviando seu questionamento até quarta-feira, dia 13. E as perguntas, sorteadas ou escolhidas pela produção do programa, serão respondidas e comentadas pela nossa advogada e consultora em assuntos jurídicos, a doutora Ana Cristina Almeida Rigotti, formada em Direito pela Unipac Barbacena, atuante há 25 anos, especializada em Direito Público, Direito Militar e Direito Médico, e também com especialização em gestão hospitalar pela Faculdade Unimed. Em nossa estreia do bate-papo, o tema vai ser a nova consolidação das leis do trabalho, CLT. Participe com a gente, mande suas dúvidas pelo e-mail jornalismo@estacaominas.com.br ou hashtag jornalismoestaçãominas. Estamos iniciando nosso programa Resenha, a nossa entrevista em estúdio. Toda semana nós vamos estar debatendo um tema com uma personalidade, com uma pessoa da sociedade. E o nosso primeiro entrevistado desse nosso primeiro programa é o diácono Antônio Rodrigues do Prato, que da paróquia de Nossa Senhora da Piedade, em Barbacena. Seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado. Obrigado por aceitar o nosso convite. O diácono, ele é juiz do Tribunal Eclesiástico da Arquidiocese de Mariana, e o nosso tema de hoje é relacionado à beatificação. Nós estamos aí na semana que vem, vai ter o encerramento da primeira fase do processo de beatificação do servo de Deus Dom Luciano. O diácono Prado, envolvido em todo esse processo, acompanhou todo o processo da serva de Deus Isabel Cristina. O que se faz, diácono, neste processo, nessa primeira fase, em busca da beatificação? Sim. Em primeiro lugar, a autoridade arquidiocesana, no nosso caso, da Serva de Deus Isabel Cristina, na época, do Luciano Mendes de Almeida, que era o arcebispo. Então, o primeiro passo é pedir autorização à Santa Sé, à Congregação para a Causa dos Santos, autorização para se abrir este processo, introduzir o processo de beatificação. Feito isso, então, é nomeado, dada a autorização ao arcebispo, então ele nomeia, constitui o tribunal especial com atuação específica, neste caso, do processo de beatificação. E o que aconteceu com a serva de Deus Isabel Cristina. E esse tribunal que reúne documentos, e o que, se reúne para todo esse processo? O tribunal assume, então, a responsabilidade de coletar todos os documentos, todas as provas, rever a vida da pessoa que está em exame, colher os depoimentos das testemunhas, e são muitas testemunhas envolvidas, no caso da serva de Deus. Foram em torno de 60 testemunhas, 60 depoimentos de testemunhas que prestaram o seu depoimento durante a instrução do processo. Então, se inicia assim. E constituído o tribunal, faz a sessão de instalação do tribunal com a presença do senhor arcebispo e, então, ele delega a um membro do tribunal o poder de dirigir esse tribunal, de presidir esse tribunal em nome dele, com o vigário judicial. Então, são colhidos os depoimentos e formado, então, este processo. Feito o processo, então, ele é encaminhado para a Roma depois, de encerrado a nível de arquidiocesano, no nosso caso. E aí que tem essa celebração específica para encerramento dessa primeira fase. E há uma necessidade, é regra, a questão da exumação do corpo que está sendo estudado para a beatificação? Tanto a instalação do tribunal especial para esse caso, como o encerramento do processo é feito solenemente, através da celebração eucarística e, posteriormente, faz a constituição do tribunal. Cada um assume o seu encargo, todos os membros do tribunal, o promotor de justiça, o notário, que é quem vai dar autenticidade aos documentos todos, juntamente com o vigário judicial, nomeado pelo arcebispo,
Isso é feito de forma solene, observando todas as instruções, os códigos do direito canônico, tudo dentro do direito canônico. E nessa celebração que encerra essa primeira fase, vem algum representante de Roma ou não há necessidade? Sim, o encerramento, tanto a instalação quanto o encerramento, tivemos a presença de dois delegados de Roma, do Vaticano, que participaram também desses eventos. Concluiu aqui, leva-se essa documentação para Roma. Lá, qual que é o processo? Concluído o processo aqui, encerrado o processo, como vai ocorrer dia 15, com o encerramento do processo de Dom Luciano, esta documentação é levada para Roma e entregue à congregação para a causa dos santos. Esta congregação é a congregação encarregada de examinar toda a documentação que foi elaborada, carimbo diocesano, vai examinar todos os documentos, checar todas as tudo que foi colhido aqui, em termos de testemunhos, de informações, de estudo da pessoa, e no final faz um relatório, conclusivo do que foi encontrado naquele documento, naquele processo. Então, o do Dom Luciano é o segundo caso da Arquidiocese de Mariana, nós temos aí da Serva de Deus Isabel Cristina, de Barbacena, que já está em Roma. Que parte desse processo está aí, da Isabel Cristina lá em Roma? Na Serva de Deus Isabel Cristina está na fase, poderíamos dizer, quase a fase final. O estudo do processo já foi feito, está na fase conclusiva. Agora é elaborado um relatório pela essa congregação. Esse relatório tem encaminhado para outra subcomissão, que vai então dar o seu parecer final e elaborar o projeto. O decreto autorizando então a decretando a beatificação da Serva de Deus. Tá. E aí, concluindo essa parte, quando que começa os estudos dos milagres? Aí vai depender de cada caso tem um tempo. Ele é devolvido para a diocese, aqui então é proclamada a beatificação, e aí vem o decurso de um prazo que vai ser determinado pela própria congregação para então se iniciar o estudo da segunda fase. Enquanto não se conclui esse processo em Roma, que o senhor que está envolvido no processo da Isabel Cristina na Arquidiocese de Mariana, já tem assim, algum relato de milagres? Como que está? Sim, eu tive a graça de ser nomeado pelo senhor arcebispo como notário desse processo. E atuei durante esses 9 anos nesse processo. E durante não só esse período de constituição, de formação, de instrução do processo, como também posteriormente a remessa desse documento para Roma, nós temos constatado a presença dos fiéis constantemente na sala, na capela do Senhor Bom Jesus, Senhor dos Passos, no Santuário Nossa Senhora da Piedade. Ali está o sarcófago da Serva de Deus, com seus restos mortais, com o seu retrato, a sua estampa, e ali acorrem muitos fiéis diariamente. É raro a gente passar por lá e não ter alguém rezando. Jovens, adultos, homens, mulheres, crianças, vão ali pedir a intercessão da Serva de Deus para as suas aflições, vão agradecer graças também alcançadas. E aí o relato, já há vários relatos de graças alcançadas, pela intercessão da Serva de Deus, Isabel Cristina. E quem tivesse conseguido alguma graça, através da intercessão da Serva de Deus, Isabel Cristina, qual que é o processo? Como que a pessoa pode se proceder? Sim. No momento, não há necessidade para a decretação da beatificação de milagres, porque ela está sendo beatificada por ser virgem e mártir. Já na segunda fase, nós vamos precisar desses milagres. Então, a pessoa que recebeu a graça e atribui essa graça à intercessão da Serva de Deus, ela deve nos procurar, ou procurar o pároco, qualquer pároco, também Nossa Senhora da Piedade, onde está o sarcófago dela, o sepulcro dela, e fazer um relato por escrito, detalhando toda a graça alcançada. Esse relato deve ser datado, assinado, identificado, com identidade, CPF, endereço, e depois esse documento deve ter a sua firma reconhecida em cartório, preliminarmente. E quanto tempo que nós já temos que o processo da Serva de Deus está lá em Roma? Foi setembro de 2009, então já tem 9 anos, né?
E Roma já mandou... Vou fazer agora 9 anos. E o senhor já recebeu a arquidiocese, já recebeu aí algumas relíquias da serva de Deus Isabel Cristina. O senhor trouxe aqui umas dessas relíquias. É. O senhor pode explicar para a gente o que é a relíquia, como que se trata cada detalhe desta relíquia? Logo após o encerramento do processo Aníbal Arquidiocesano, que foi em setembro de 2009, o exumador, ele mesmo se encarregou de organizar as relíquias aí em Roma, depois mandou para nós. As peças, os panos que foram usados na preparação dos ossos, dos restos mortais da serva de Deus, todos eles foram incinerados depois. E essas cinzas se constituiu também uma relíquia. Essa relíquia foi distribuída para várias pessoas, para vários fiéis que a pediram. Mas tem as relíquias maiores, como essa aqui, foram algumas elaboradas em Roma e arquivadas no tribunal, entregues ao senhor arcebispo da nossa arquidiocese, para os membros do tribunal. A família também recebeu? A família, sim, recebeu uma relíquia como essa aqui e outras menores, mas é a mesma relíquia. E a paróquia Nossa Senhora de Piedade foi destinada a essa relíquia, é a maior que tem. Tá, e a gente vê que sim, tem rosa branca, rosa vermelha, tem algum significado cada... Sim. Esta rosa branca simboliza a rosa amorosa de Barbacena no Jardim do Céu. A pureza da serva de Deus, Isabel Cristina. A rosa vermelha nos lembra o martírio porque ela sofreu, que ela foi assassinada com 15 facadas no seu corpo. Então, simboliza isso. As palmas, que ali estão as palmas da vitória. As estrelas, esses brilhantes que estão circundando a fotografia da serva de Deus, nos mostram que ela reluz o céu. Ela está brilhando o céu junto de Deus, como a serva de Deus. E nós temos o... Embaixo nós temos aqui esse pano que envolve alguns ossos da serva de Deus, estão aqui. Esse pano que aqui está envolveu o corpo dela na sepultura, lá no cemitério da paróquia de Santo Antônio. Então ela esteve sepultada lá há 28 anos e esse pano envolvendo o seu corpo. E nós podemos notar que esse pano, depois de tirado, retirado e preparado pelo exumador, ele está intacto ainda. Esse pano, então, envolve alguns ossos da serva de Deus, Isabel Cristina. Por isso, é a relíquia dela. É uma relíquia que assim, vem com carimbo de Roma. O senhor pode mostrar para a gente na parte... Esse, que é tudo muito relíquia, lacrado, não, né, não se tem como... Essa relíquia foi elaborada em Roma pelos exumadores que aqui estiveram, o Frei Paulo e o Batistério, Agostinho Batistério, que foi o que chefiou a exumação, juntamente com o Frei Paulo Lombardo. Aqui, o nome do principal exumador, Agostinho Batistelli, que cuidou de todo o preparo dos restos mortais da serva de Deus. E essa relíquia é lacrada, como vemos aqui. Ela contém essas duas fitas entrelaçadas e aqui o carimbo do Vaticano, da Congregação da Causa dos Santos aqui, para mostrar a inviolabilidade dela. Então nós não podemos abrir aqui, devemos ter todo o cuidado da preservação desses lacres, porque são 5 lacres envolvendo aqui, fechando essa relíquia. E aqui na Paróquia da Piedade, o senhor que é o guardião dessa relíquia, na celebração de setembro, quando se tem uma celebração específica voltada para a serva de Deus, o senhor também utiliza, leva para a igreja, é isso? Sim, além das graças particulares que eu já alcancei, e eu tenho duas graças alcançadas pela intercessão da serva de Deus, eu recebi mais esta graça em ter sido nomeado o guardião dessa relíquia. Está sob minha responsabilidade. Está na paróquia de Piedade, mas sob minha responsabilidade. Essa relíquia é levada sempre nos dias primeiros de cada mês, especialmente no 1º de setembro, quando nós celebramos o aniversário do seu martírio. É levada também para os enfermos que pedem a presença dessa relíquia. Nós vamos até aos enfermos, rezamos com os enfermos, o sacerdote administra o sacramento da unção, e lá então é um conforto, um consolo que a gente leva para os enfermos. E nós temos aí na nossa arquidiocese, além da serva de Deus, Abel Cristina, que o processo já está em Roma, agora encerrando aí a primeira fase do processo de Dom Luciano, nós temos mais 2 outros casos de estudos dentro da nossa arquidiocese. São 4 processos então que estão em andamento.
o da Serva de Deus, o Servo de Deus, Dom Luciano. Nós temos o Dom Viçoso, né? Dom Viçoso, do qual eu participo também, na formação, na instrução do processo, e do Dom... Do Monsenhor Horta. Gente, são em andamento. São quatro casos aqui na arquidiocese, né? E nós esperamos que dentro em breve tenhamos a Beata, a Isabel Cristina, e brevemente a primeira santa da arquidiocese e de Barbacena. Isso, né? É muito bom para a nossa arquidiocese, para a nossa cidade. Sim. E aproveitando também este momento, nós gostaríamos de fazer uma homenagem ao Diácono Prado, o primeiro diácono da Arquidiocese de Mariana, agora em junho. Ele vai estar completando 25 anos de diaconato. Fala um pouquinho dessa vida do senhor aí. Como diácono, de onde o senhor vem, que o senhor não é de Barbacena? Não. Eu sou natural de Itaguara, uma cidade que está no sudoeste de Minas, mas saí de lá ainda jovem, mas naquela época nós éramos quase crianças. Então, fui estudar em Januária, depois lá eu ingressei no Banco do Brasil, profissionalmente, lá estudei, fiz o curso de contabilidade também, depois eu me transferi para Ponte Nova, onde residi 2 anos, depois eu vim para Conselheiro Lafayette, trabalhei um pouco em Belo Horizonte, depois fui transferido para Pará de Minas, lá eu fui gerente da Agência do Banco do Brasil. De Pará de Minas eu vim instalar a Agência do Banco do Brasil em Carandaí e já estava removido para o norte do Brasil. Mas, posteriormente, foi alterada a minha localização, em vez do norte, para Barbacena. E eu fiquei muito contente porque eu era realmente candidato para vir para Barbacena. Aqui eu trabalhei quase 5 anos na Agência do Banco do Brasil aqui, me aposentei em 1989 e, nessa ocasião, tinha recém-chegado Dom Luciano, que tomou posse aqui. E ele que convidou o senhor para ser diácono. Aí ele me convidou. Depois que trabalhamos juntos algum tempo, era, na ocasião, o Parque da Piedade, o Padre Paulo de Orequintão, que já o conhecia, e nós éramos como verdadeiros irmãos. A gente, havia uma certa confusão. O senhor era pai dele, o senhor era meu filho, o senhor era meu irmão, o que é que nós éramos, né? Tal era a nossa afinidade e a nossa amizade. E assim, a preparação do senhor para diácono foi com o próprio Dom Luciano? O Dom Luciano, o Padre Paulo, e através de todo o currículo da Escola Diaconal de Santo Estevão, de Jundiaí. Depois, uma parte também de Florianópolis. Estudei assim. Também ia ao seminário, lá pegava algumas instruções também, com o Cônigo Renato, na ocasião, e que esteve até presente no nosso retiro espiritual pré-ordenação. Aí Dom Luciano convidou-me, então, para implantação do diaconato permanente na Arquidiocese de Mariana. Eu fiquei muito feliz, depois de consultar a família, de pensar, de refletir nas obrigações, nos compromissos, né, na responsabilidade que estaria assumindo. Então, dia 29 de junho de 1993, fui ordenado pelo Dom Luciano, pelo Servo de Deus, Dom Luciano Mendes de Almeida, e se apresenta também a minha ordenação o Dom Geraldo Magela Reis, que na ocasião era arcebispo de Diamantina, já falecido, porque a minha vida em igreja teve muita participação dele também, quando era reitor do seminário maior, seminário São José e Mariana. Depois estive na posse dele na Diocese de Três Lagoas, do Mato Grosso do Sul. Então nós éramos muito amigos. E lá ele já tinha um diácono na diocese dele. Então a convite veio e participou também da minha ordenação. Então, Geraldo, que era muito amigo. Percebe que o senhor é muito querido aqui na paróquia da Nossa Senhora da Piedade e também por toda a Barbacena e na arquidiocese. Recai uma responsabilidade maior sobre o senhor em ser o primeiro diácono da arquidiocese? Ah, sim, sem dúvida nenhuma. Eu tenho que dar exemplo, né? Eu tenho que viver mesmo. E procuro viver no dia a dia a minha ordenação, o meu diaconato. Okay, aqui. Sempre estou sempre disponível, sempre a serviço da igreja. Ser diácono é ser um servidor. É ter a nossa vida configurada com o Cristo servo. Ele veio para servir e não ser servido. Nós também devemos ter essas atitudes. Servir sempre que possível em tudo aquilo que estiver ao nosso alcance. E devemos fazer isso com alegria, como eu faço, com disponibilidade. Com a honra para mim, uma alegria em divulgar não apenas a nossa querida
serva de Deus Isabel Cristina, quando fala sobre os processos em andamento, e falar em nome da igreja aqui também, sobre a minha vida diaconal. Muito obrigado. Ok, obrigado mais uma vez ao senhor. Então nós vamos ficando por aqui. Até a próxima semana com mais um resenha aqui na Estação Minas. Fique com Deus. Música.